Aí a tranqueira comendo. O estegossauro, né? Estegossauro ali. O Félix ali, ó. Correu. E, né? Tirou o sapato. E, né, a Julinha. Tá vendo aí? Tranqueira aqui tá comendo uma ração, né? Um pouquinho mais jovem, né? É tranqueira. Tá comendo feliz, ó. Espero não dar nenhuma dor de barriga. E vamos sair um pouquinho da minha casa, né? Tá um show da pega, mano. Tá um show da pega. Com aquele calor também. Um show da pega, mano. Tá, eu sou menor do que a casa, mas... Vamos falar... Se eu gostar de tapa dele. O bicho tá vindo. Ó o bicho. Tranqueira aqui, pera. A gente tem que pausar. Eu vou arrumar o sapato, tá bom? Aí, mano. Aí, boa. Eita, preira! Minha casa caiu. Minha casa caiu, mano. Olha ali, ó. Félix. Eita, preira, minha casa caiu, mano. Nossa senhora, mano. Acho que vou ter que pausar, hein. Peraí. Caramba! Minha casa... Vamos arrumar de... Já volto. Minha casa é um pouquinho rasgada, mas tá bom. Um tranqueiro comendo aqui, ó. De boa. O Félix foi pra onde? Ali, né? O Félix foi pra onde? Félix, tá de boa aí? Tá de boa aí, ó. Olá, Félix. Opa, viu a câmera aqui? Eu tô falando. Olá, galera. Tudo bem? Pensa assim, né? Já pensa assim, mano. Tranqueiro aqui, o estegossauro, a árvore, né? O bicho veio aí. Né, Félix? Tranqueira. Dá mais a ração, que quase ninguém veio aqui, né? Quase não veio. Eita, prego. Tá cheio de folha aqui, mas a ração da pipoca e da frita. Quer dizer, as duas, né? Cadê elas? Cadê elas? Sumiram tudo, hein? Já volto pra tentar achar elas. Elas aqui? Ali, ó. Ali, achei. Boa. Não tem nada aqui, né? Cadê a tigresa? Eu vi ela faz tempo, né? Cadê? Frida com a orelha aqui, né? Ele está ali, observando a tranqueira comendo. Observando, vê seu nome. Seu nome, né? É o tigresa. Uma família, né? Família Baumgarten. Esse é o nome da família. Família Baumgarten. Tirepê. Esse é o nome. Tá. Olha. Aí, ó. O Félix tá rebolando. Eita, tá rebolando o Félix aqui, né? Deixa eu então entrar na minha casa. O estegossauro aqui, tá olhando? Tá um bicho na minha casa, o estegossauro, mano. O estegossauro, o que ele tá fazendo? Tá no território dele, né? E olha que tem aqui. Ah, tranqueira, né? Deixa eu entrar na minha casa aqui. Então, o que eu posso pôr aqui na minha casa, né? Não sei. Nossa, a menor ideia, né? Ele tá correndo. Minha casa, deixa eu fechar ela. Fechei. Bom, agora, né? O que eu posso fazer, né? Não tem nada pra fazer, né? Só olha. Vamos observar. Não tenho binóculos. Que droga. Você gostou daqui, ó, hein? Ó, carinha bonita. Ficou bonita. Deixa o like, menor. Sai daqui. Tranqueira ali, ó, tá limpando. Eu vou tirar a comida dos gatos.